Fala rapaziada, WM na área, tranquilo? Vídeo de hoje, troca do óleo do câmbio do Corsa, Celta, toda a linha GM. O que a gente vai usar? Uma chave 11, uma chave Allen. Vou mostrar pra vocês aqui os parafusos, que a gente já retirou a maioria. Um recipiente para estar coletando óleo. Vou mostrar aqui para vocês. Já fiz a retirada de quase todos. Deixei só 3 parafusos aqui atrás. Para estar fazendo desse jeito aqui, ó. Que eu acho bem mais fácil. Para a tampa não cair. E acabar sujando tudo. Uma vez, ó. A cor do óleo. Ainda não tá tão ruim. Esse óleo tem 40 mil. Que tá aí no câmbio. Mas já deu uma escurecida, ó. Certo? A gente vai fazer a substituição dele. Eu vou arrancar aqui a tampa da quinta marcha. Mostrar para vocês também como é que... Qual o problema de andar com o nível do óleo baixo. Agora a gente vai deixar escorrer um pouquinho aqui. Lembrando, vou usar o Isofluido 556. Que dizem que é o melhor, né? Pro GM. Então é isso. Vou esperar escorrer aqui. Vou desmontar essa tampa. Vocês não precisam. Para vocês é só... Você tirou... Coloca novamente a junta, ou silicone mesmo, o meu é vedado com silicone, não tem problema nenhum. Completou o óleo, tá feito. Vou desmontar aqui e mostrar por dentro do câmbio assim, o que der pra mostrar aí, pra você estar avaliando o seu também. Tamo junto? Já volto então. Rapaziada, fiz a desmontagem aqui, ó. Quinta marcha. Lembrando pra vocês, o óleo vem por aqui, ó. Por esse buraquinho aqui. Então... A maioria das vezes cria barulho na quinta marcha pelo fato do nível estar baixo. Ó, como vocês podem ver, ele tem que vir por aqui e acessar a quinta marcha aqui. Se o nível estiver baixo, não entra. Então, se não tendo uma lubrificação na quinta marcha, consequentemente vai comer os dentes e vai dar barulho. A gente dando uma avaliada aqui dentro do câmbio. Aparentemente nenhum dente da coroa comeu. Tudo inteiro. Acender a luz aqui. Ó, lá dentro tá tudo perfeito. O que a gente vai fazer agora? Vamos dar uma limpeza aqui dentro. Deixar tudo zeradinho, ó. Só sujeira de óleo mesmo. Certo? Agora é bem simples. Vou passar um descarbonizante. Dar uma limpada nessa caixa por fora. E mostrar pra vocês. Então, rapaziada, retornando ao vídeo aqui. Dei uma limpada na tampa. Passei uma tinta nela aqui do lado de dentro também. Ó, lixei aqui para ficar padrão, certo? Então essa aqui é a tampa lateral do câmbio. Essa aqui. Essa aqui também. Dei um talento nela, já passei uma lixa. Eu vou mostrar para vocês agora o estado como tá o nosso câmbio pela parte de dentro. Vamos lá. Acender uma luz aqui para melhorar para vocês. Ó, como ficou bem limpinho. Usei só um desengraxante. Ficou top. Aí, ó, vocês podem ver.
Vou tentar mostrar aqui por baixo agora. Ó, aqui por dentro também tá bem perfeito, ó. Limpou legal. Lá em cima, lá onde o óleo bate, não tem como fazer uma boa limpeza. Mas de restante, coroa aqui tá perfeita. Tá pingando um pouquinho de óleo aqui, ó. Certo? Mas de restante o câmbio ainda tá bem novo, lembrando que é um câmbio 1.4 que a gente colocou tem uns 20 mil quilômetros. Ainda continua perfeito, zeradinho. E agora o que a gente vai fazer? Recolocar essa tampa. Aí você fica a sua escolha. Ou coloca junta, ou pode colocar uma junta líquida aqui, parece um silicone. Fica top. E na tampa lateral também a gente vai colocar. Vou remontar ele aqui. O bujão, o imã lá, o bujão lateral tá aqui, ó. Já limpei ele, não precisei nem retirar ele do local. Ele fica bem aqui, ó. O imã. Então já tá tudo limpinho. Vou só passar um pano aqui e remontar essa tampa, beleza? Assim que montar, eu mostro pra vocês como ficou. Então, rapaziada, finalizando o vídeo aqui. Fluido novo. Vou colocar apenas 1,5 litro. Fala 1,6 litro, né? Mas 100 ml só eu não vou colocar dessa vez. Não ia comprar o frasco desse tamanho aqui para usar 100 ml. Não tem um problema, já faz uns 4 anos já que eu uso dessa forma. Não deu problema no câmbio, não dá falta, não faz nenhum barulho, não estragou até agora. É assim que eu continuo usando, 1,5 litro, certinho, 3 frascos desse. Colocamos aqui, vou deixar aqui escorrendo um pouco. Vou mostrar aqui embaixo para vocês. Tudo limpo, como vocês podem ver. Deixa eu pegar aqui um ângulo melhor. Aqui, ó. Sequinho, sem nenhum vazamento. Tampa lateral também, belezinha. Então, como eu falei, rapaziada, a gente não usa a junta de borracha, a junta de papel, né? Colocamos uma junta líquida. Silicone também, sem problema, sem excesso. Apertamos todos os parafusos. Damos aquela pintada na tampa aqui para ela ficar com a aparência bem melhor. Aqui agora já escorreu o que tinha que escorrer, ó. Só voltar o parafuso do câmbio e acabou o trampo. Tamo junto. Quem gostou, deixa aquele like, compartilha, se inscreve aí no canal e é nóis. Valeu!